A fumaça era tóxica e os servidores que estavam trabalhando precisaram ser evacuados do prédio da Casa Legislativa de Nova Mutum. O fogo teve início na sala da Secretaria da Câmara de Vereadores. O Corpo de Bombeiros foi rapidamente acionado pelos funcionários que estavam durante o expediente, por volta das 12 horas. Chegando aqui, conteram rapidamente o fogo e evitaram maiores prejuízos. Segundo os funcionários que fizeram a ligação, havia muita fumaça, né, no local, e eles não conseguiram identificar de onde estava vindo o foco de incêndio. De pronto, a guarnição de serviço deslocou até a Câmara Municipal. Chegando no local, verificou-se que havia um princípio de incêndio em um dos ar-condicionados de uma das salas, que acabou comprometendo alguns outros utensílios. Esse ar-condicionado ficou totalmente destruído. Em virtude do grande número de fumaça, grande acúmulo de fumaça, falta de visibilidade, a nossa guarnição adentrou o local, né, com equipamento de proteção respiratória, nossos equipamentos de proteção individual. Utilizaram um extintor de pó químico, um extintor de água e realizaram o combate desse foco. Desligaram também toda a parte elétrica da Câmara, né, para evitar novos curto-circuitos. E agora, a partir desse momento, a Câmara Municipal vai ter que contratar um eletricista para poder verificar, né, se houve algum dano na parte elétrica para poder ser restabelecido as atividades. A Câmara de Vereadores de Nova Mutum teve poucas avarias e, através de uma nota à imprensa, disse que, abre aspas, os servidores que estavam no prédio perceberam a fumaça que saía da sala da secretaria, setor administrativo. Imediatamente tomaram as medidas de segurança e acionaram o Corpo de Bombeiros. Feche aspas. Esclareceu ainda que o ocorrido não afetou os serviços oferecidos à população e apenas a sala da secretaria, onde iniciou o incêndio, deverá passar por reparos e limpeza para a segurança dos servidores. Para evitar casos como este, o major explica que é importante cuidar do sistema elétrico e estar em dia com os equipamentos preventivos. A nossa orientação é que faça sempre uma revisão da parte elétrica, esteja sempre verificando se os preventivos estão funcionando. Então, se o extintor que você tem na sua edificação, ele está no prazo de validade, se ele está com carga, os outros preventivos também, hidrantes, alarmes sonoros. Então, o ideal é que você faça sempre, anualmente, essa revisão elétrica, né? Da parte elétrica, dos eletroeletrônicos, tendo em vista que um curto-circuito pode gerar um grande incêndio.